amassar seu carro. Eu quero ver como é que esse cara vai aprontar isso, hein? Tentou com o tênis? Qual que foi a ideia dele? Nada a ver. Ah, tá. Isso aí é tipo uma ventosa, né? Aquele negócio que gruda. Mas puxa com força, cara. Não funcionou. Ah, não faz isso não, velho. Vai estragar o carro, velho. O cara tá usando cola, mano. Não faz isso não. Ó, quer ver, ó? Vai quebrar tudo. Que dispositivo é esse? Meu Deus. Quebrou e o plastiquinho ficou ali ainda. Pelo amor de Deus. Já tava ruim, agora piorou? Ó, esse outro aí. Pô, esse aí tá indo, hein? Aí sim, hein? Ih, mas quebrou também. Não tá perfeito ainda, mas tá top.